uma xícara de farinha de trigo, uma colher de café de sal, duas colheres de sopa de queijo parmesão, um ovo e duas colheres de molho, tá? Estou usando esse, e 50 ml de água. Vamos colocar o ovo, o queijo e o sal, as duas colheres de molho. Vai ficar bem picante, tá, gente? É, não aconselho para crianças, uso mais para adulto, tá? Uma colher de óleo vegetal. Vamos acrescentar a farinha de trigo. Vou deixar um pouquinho para a gente trabalhar com a massa. Esse é o ponto, tá? Deixamos pra vocês caindo assim. Vamos deixar descansar aproximadamente uns 10 minutinhos. Vamos trabalhar com essa massa. Então, com o restante da farinha de trigo, vamos colocar na mesa e vamos abrir a nossa massa. Já terminei de abrir a nossa massa, agora vamos cortar. Vou cortar equivalente a um dedo de largura, tá, gente? Olha a quantidade, gente. Vamos levar para fritar. Para fritar. Ficou super crocante e bem apimentado, só sente no final, tá, gente? Fica uma delícia. Isso, espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos.